Fala galera, cachorro aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu estou aqui, galera, para mais um episódio de Hardcore Clans. Só que é o seguinte, galera, hoje eu vou fazer uma coisa um pouco inusitada, mas antes deixa eu só pegar aqui um kit iniciante, só para pegar um pouco de pão, porque eu tô morrendo de fome. Mas enfim, pessoal, hoje eu vou fazer aqui uma coisa um pouco diferente, né? Eu estarei fazendo, assim, eu dou uma dica, pelo título vocês já sabem, eu vou pegar muito diamante. Aí você me pergunta como, fique tranquilo que já vou explicar pra vocês o que eu vou fazer. Mas enfim, eu gostaria de dizer, galera, que aconteceu umas mudanças, né? Eu e meu clã, a gente fez umas mudanças, tirou algumas pessoas do clã, no caso, né? Tiramos alguns membros, a gente mudou a nossa base porque infelizmente foi invadida. Eu não sei como foi invadida, né? Mas infelizmente foi, eu tenho a desconfiança que a gente foi traído. E assim, por causa desse acontecimento, eu decidi fazer uma reforma geral no clã. E eu vou explicar essa reforma geral no próximo episódio, beleza? Então é muito importante que você fique ligado aí no próximo episódio. Eu acho que o próximo episódio vai ser o episódio 7 ou episódio 8, não sei. Mas fica ligadão aí, tem uma playlist no canal só de Hardcore Clans com todos os vídeos. Hoje vai ser um vídeo um pouco diferente, vai ser um vídeo onde eu vou testar uma coisa, galera. Eu vou testar uma coisa, eu vou explicar o que eu vou testar. Seguinte, há um tempo eu coloquei um membro no clã, o nome dele é Hayold. Hayold, é Hayold, sei lá o nome, nem sei lá pronunciar, mas é assim que se escreve, ó. Hayold, assim, mais ou menos assim. É, eu acho que é assim. Enfim, há pouco tempo eu coloquei esse rapaz no clã. Eu escolhi, né, ele tava pedindo bastante, ele deu bastante dicas também do que eu fazer e tal, ele ajudou muito a gente. E, velho, eu decidi colocar ele no clã, e o cara, ele é muito eficiente. Ele minera muito, ele passa a maioria do tempo minerando, e ele, não sei porquê, parece que o cara tem uma habilidade especial em minerar, mas ele consegue, tipo, minerar bastante mesmo. E ele, eu pedi, eu falei assim, hey, Old, já que você gosta de minerar e você minera bastante, faz um favor pra mim. Sempre quando você achar um diamante, pega com o Silt Tuck. E aí você dá o diamante pra mim, porque depois eu vou fazer um negócio muito, muito fera. E foi isso que ele fez. Ele juntou muito, mas muito diamantes, né? Muitos diamantes com o Silt Tuck, o minério completo, e deu pra mim. Eu pensei que ele ia me dar um pack, dois packs no máximo, né? Só que olha o que ele deu, galera. Eu tenho aqui exatamente quase 7 packs de diamantes. E o que eu vou fazer? Eu vou abrir hoje todos esses diamantes com a picareta de Fortune 5 que o Albadiro me emprestou. Porque eu perdi a minha picareta de Eficiência 5 e Fortune 3. Então eu pedi alguém pra emprestar aqui e o Albadiro emprestou. Então hoje é isso que a gente vai fazer, galera. A gente vai colocar todos esses diamantes aqui e vai sair quebrando com Fortune 3, mano. Eu quero ver no que vai dar isso aqui. Eu espero que dê no mínimo aí, velho, uns 20 packs de diamantes, uns 18 packs, não sei. Eu quero que dê diamante pra caramba, mas primeiro eu tenho que sair colocando aqui diamante em tudo e que vai ser uma coisa trabalhosa, né? Então vamos primeiro colocar todo o diamante aqui no chão pra depois sair quebrando e vamos ver no que vai dar, hein? Beleza, galera, eu coloquei aqui os dois primeiros packs. Então vamos quebrar primeiramente esses dois primeiros packs e vamos ver quanto diamante a gente vai conseguir, ó. A gente colocou 64 mais 64 dá 128. Ou seja, a gente colocou 128 diamantes e quebrando com Fortune 3, vamos ver pra quantos diamantes a gente consegue multiplicar. Vai, eu já peguei aqui um pack, né, eu acho que eu não abri nenhum pack de diamante. É, com certeza eu não abri nenhum pack, já tô com um pack aqui minerado. Vamos ver, eu acho que vai dar bastante, mano. A gente, tipo, se eu fizer isso daqui com os dois primeiros packs, a gente pode fazer uma comparação depois com os outros packs que a gente vai abrir, porque a gente tem diamante pra caramba. Vamos ver, eu tô com exatamente agora. Tô pegando meu terceiro pack de diamante. Ó, só essa área aqui deu exatamente um pack. Tem mais um aqui, deixa eu ver se não caiu nenhum. Eu espero que não tenha caído nenhum, porque senão eu vou ficar boladão. Deixa eu ver, nossa, vai dar muito diamante, velho. Mas vai dar muito diamante. Isso que ainda falta, em média. Deixa eu dar aqui meu Ender Chest, ó. Não, em deixar não. Aqui, ó. Falta mais quase 5 packs de diamante. Ai, meu Deus, isso aqui vai ser uma delícia por completo, velho. Isso aqui vai ser uma coisa tão gostosa. Pelo amor de Deus, mano. Mãe do céu. Vamos lá, pessoal. Deixa eu ver quantos diamantes eu tenho aqui. É, eu vou pegar 4 packs. A cada 2 packs, eu meio que tô multiplicando por 2, porque eu tô com praticamente 4 packs. Isso que eu abri, só 2 diamantes. Então, ó, a gente conseguiu aqui exatamente praticamente 5 packs. Ou não, 4 packs. Ó, a gente conseguiu 3, não, 4, 5. É, quase 5 packs. Vamos colocar 3 agora e ver pra quanto a gente consegue multiplicar esse negócio aqui.
Beleza, galera, coloquei todo o meu diamante aqui e deu aqui uma parede de 5 de altura. Então temos aqui muitas camadas de diamante, né? Fica até modinha falar isso, mas tudo bem. Vamos lá, a gente já tem aqui praticamente 5 packs, então vamos ver quanto a gente consegue agora. Eu queria conseguir ao menos 10 packs, porque com 10 packs de diamante eu conseguiria, em média, 640 diamantes, o que é coisa pra caramba, né? Só que eu não sei se a gente consegue. Eu acho que a gente consegue pra mandar a verdade, né? Pra mandar bem a real, eu acho que a gente consegue. A gente tá com, tipo, nossa, é muito diamante, mano. É muito diamante. Eu vou fazer o seguinte, eu vou primeiro quebrar esses daqui de cima, ó. Deixa eu só fazer uma escadinha aqui. A gente quebra 3. Deixa eu ver, aqui deu... Nossa, deu muito diamante, mano. Mas vamos fazer o seguinte, vamos quebrando aqui, ó, 2 em 2. Vamos quebrar primeiro 2 aqui, porque aí eu acho que fica melhor, mano. Eu acho que fica muito mais rápido, eu acho que fica, sei lá, mais daorinha também, né? E tem que tomar cuidado pra não cair muito diamante, que tá caindo diamante pra caramba aqui embaixo. E esse negócio de ficar caindo diamante é chato demais, por causa que eu não quero desperdiçar nenhum que seja, mano. Sério, eu não quero desperdiçar nenhum. Depois eu pego os que caíram ali, eu tento dar uma olhada, né? Mas vamos voltar aqui. Deixa eu quebrar mais esses daqui. Eu vou quebrar todos de cima e depois eu deixar uma fileira reta pra eu ir quebrando com tudo, velho. E vamos fazer o seguinte, eu não vou nem olhar meu inventário. Eu vou quebrar tudo e só depois eu vou ver quanto de diamante eu consegui, velho. Na moral, eu queria pegar muito, velho. Tipo, se eu conseguir 20 packs, assim, na média, seria equivalente a 1.280 diamantes, que é coisa pra caramba. Eu não sei se eu posso vender, eu não sei se eu guardo pra fazer armaduras, itens depois. Tudo bem que eu acho que na série inteira eu não vou usar nem metade desses diamantes, né? E talvez se eu conseguisse vender, daria um bom dinheiro. Não sei. Diga aí nos comentários. É, vamos fazer o seguinte, ó. Eu não vou usar esses diamantes pra nada. Eu vou ler os comentários e vocês aí me dêem dicas de qual o melhor caminho que eu posso dar para esses diamantes. E aí, tipo, se muita gente falar que o ideal é vender pra eu conseguir bastante coins, eu vou vender. Se muitas pessoas falarem que o ideal é eu guardar pra depois fazer armaduras, espadas, itens, aí eu vou guardar. É que a minha ideia é conseguir muito coin, mas muito coin mesmo pra comprar um spawner de Iron Golem. Porque um mob spawner de Iron Golem, mano, ele é, tipo, muito, mas ele é muito, muito bom, velho. Sério, ele é muito, muito bom mesmo. E é só pelo fato dele dar Iron infinito, né? Então a gente teria... Nossa, meu Deus do céu, abri o inventário aqui sem querer. E olha o que eu vi, velho. É muito diamante, mano. É muito diamante. Voltando a falar do Iron Golem, é muito bom ter um Bob Spawner de Iron Golem. Por causa que ele fica fazendo ferro infinito, né? A gente consegue vender e praticamente a gente consegue dinheiro pra caramba. Só que o Spawner de Iron Golem custa nada mais nada menos do eu acho que é 1 milhão e 200 mil coins, velho. É coisa pra caramba. Ah, eu não sei, até a gente conseguir juntar isso é difícil. Tudo bem que tem um membro do meu clã que ele já tem 500, que é bastante, né? Mas não sei, vamos lá. Ó, galera, eu tô aqui abrindo e já deu muitos packs. Eu vou abrir essa última fileira. Eu não sei qual é o máximo de minérios que o Fortune pode dar. Eu vou quebrar esse daqui. Esse aqui veio 4. Eu acho que esse é o máximo, 4, né? Ó, 4 de novo, 1, às vezes não dá nada, às vezes funciona, às vezes não. Eu espero também que não tenha caído nenhum no lago, porque senão eu vou ficar bem bolado. Tá, terminamos aqui de abrir todos os diamantes. E, mano, deu diamante pra caramba, velho. Eu acho que nenhum caiu. Ai, meu Deus do céu. Olha quanto diamante, galera. Na moral, foi diamante pra caramba, mano. Foi diamante pra caramba, velho. Deixa eu ver se não caiu nenhum aqui, por causa que eu não quero desperdiçar nenhum que seja. Agora, bora fazer a conta de quantos diamantes a gente conseguiu, ó. Vamos lá. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, a gente já tem 10, 640 garantido. Então vamos separar esses 3 aqui e vamos contar pra ver se é verdade. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, esses diamantes aqui já somam 640 diamantes. Esses daqui somam 64 mais 64, 128, mais 64 dá 186. Mais 640, na minha conta dá 8. Calma aí, ó, 640 mais 124, calma aí, ó, eu sou ruim de cabeça, mano, calma, às vezes eu me confundo, vai, 640, só pra não esquecer os valores, mais 128, mais 64, dá 186, agora a gente soma esses números e vai dar exatamente, ó, a gente soma aqui, ó, 640 mais 80 vai dar 720, mais 106 daria 826, ou seja, nós temos 800 camadas de diamante, né? Mais especificamente, nós temos 806 camadas de diamante. É diamante pra caramba.
Meu Deus, já pensou se o VP me matar e eu perdia todo o meu diamante, velho? Aí eu ia ficar boladão demais, por causa que meu VP ainda não tem o barra back. Mas vamos fazer aqui no barra craft tudo isso aqui de bloco de diamante pra gente conseguir guardar sem lotar o nosso Ender Chest, né? Isso aqui vai ser preciso. Deixa eu ver quantos blocos de diamante vai dar. Vai dar bloco de diamante pra caramba, mano. Mas vai dar bloco de diamante pra caramba, mano. Aqui, ó, já deu... Nossa, já vai dar um pack de bloco de diamante, mano. Deixa eu ver aqui. Uns já lotou de 64... Ainda tem mais de um... Nossa, meu Deus do céu, cachorro 337. Meu Deus do céu, cachorro 337. Calma aí, deixa eu fazer aqui. Beleza, a gente pega isso aqui. Junta mais aqui. Aqui também. A gente junta mais um pouquinho aqui. Deixa eu ver. Tem... Nossa, tem muito diamante, velho. Ai, calma, eu fiz uma bosta do caramba aqui, mas não tem problema não. Vamos juntando aqui todos os diamantes. Beleza. Aqui. Vai. Deixa eu ver quantos deu. Ainda tem mais 44. Um pack e... 34 de diamante. Nosso, mano, nosso. Agora, vai de vocês aí colocar nos comentários qual a melhor coisa que eu devo fazer com esses diamantes. Se vocês acham que eu devo vender, deixa eu ver aqui na loja quanto vale o diamante, né, o pack. Não sei se tem como ver quanto vale o pack. Mas, ó, aqui na loja diz que pra vender, cada um é 62. Então, tem que fazer de 62 vezes 64. Eu não vou fazer essa conta agora, não. Mas, enfim, tem que ver quanto dá o pack do diamante pra vender. Eu não sei se eu vendo e invisto num spawn de Iron Golem. Ainda vai ficar faltando dinheiro, isso é meio óbvio, mas já vai ser um dinheirinho bom. Ou se eu guardo esses diamantes pro futuro. Ou se eu posso vender metade e guardar outro resto, eu não sei. Por isso que é muito importante que vocês aí nos comentários digam o que eu devo fazer. Se eu vendo, se eu guardo, se eu, sei lá, digam nos comentários qual é o melhor caminho que eu devo dar a esses diamantes, né? Você que manja de Faction Ice, eu vou estar lendo todos os comentários e vai lembrar que aquela pessoa que me ajuda, aquela pessoa que dá umas dicas bacanas, que tá sempre aqui nos vídeos me ajudando, essas terão a maior chance de entrar no clã dos legais. E é muito importante também, galera, que vocês fiquem ligados aí no próximo episódio, porque no próximo episódio vai ser uma super de uma novidade, vai ser assim, não sei se vai ser algo, é algo ruim e algo bom ao mesmo tempo, mas é um episódio muito importante. Então você aqui que torce pros legais, vocês aqui que gostam dessa série de Hardcore Clans, deixem o like e não se esqueçam de passar no próximo episódio, por causa que ele é muito, mas muito importante. Mas é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Eu espero também que vocês deixem o like, porque o like é muito, mas muito importante pra eu saber que vocês gostaram do vídeo e tá aqui continuando a série. Passem no canal todos os dias às 18 horas, porque eu posto vídeo diário. E se inscreva e ative o sininho se você também já for inscrito, né? Se você for se inscrever agora, se inscreva e ative o sininho. Se você já for inscrito, ative o sininho pra não perder nenhum vídeo, porque aí o YouTube vai estar dando a notificação pra vocês de qualquer coisinha que eu posto no canal, beleza? Mas então é isso, galera. Um abraço pra todo mundo, um beijo pra todo mundo também. Até o próximo vídeo. Falou!